outras portugueses. Você fala, eu não falo português, eu. Língua portuguesa. Eu antes falava português. Depois de falar português, falei língua portuguesa. Agora? Deixei também de falar língua portuguesa. Inglês agora. Vocabulei. Deixei também de vocabular. Agora sabe o que eu faço? Não. Literatura. Português literário. Eu não sou daqueles que dizem fecha a panela não se fecha, tapa.